tudo aqui, Mai. Peraí. Espere. Ainda falta essa mantinha, Durga. Durga, por favor, chame um tuk-tuk para nós. A senhora disse que o motorista ia levar vocês. Eu sei. Mas eu e meu filho vamos de tuk-tuk. Are, Durga não entende mais nada. Não, Durga. Are, are! Baldi disse que as duas vão ser devolvidas, Raj. Are, Bagundi, quando foi isso? Foi agora mesmo, Raj. Tikre, Maya e Surya já estavam preparando as malas. Eu não posso deixar isso acontecer, Alô. Não é rir nisso, não. Amanhã vá ao correio e manda esta carta para o pai de Deva. Are, Baldi, eu levo. Lá com você, e com feito bobo, segurando a carta. E você olha para a piranga estrangeira, ah? Are, are. Mas não fez a conta direitinho, como ele pode parcelar o dote? Se o noivo é precioso, paga-se aquilo que ele vale sem ter que esvaziar a caixa registradora do pai da noiva. Ah? E eu não sei por que eu estou falando isso para ele. Você é um rufino, não presta atenção. Deco, viu? Viu só o que vocês fizeram? Quantas vezes eu disse que um dia o sogro de vocês ia tomar uma atitude, mas vocês trancaram os ouvidos? Pronto, olha aí. O que é isso? É a mala de Niraj. Como a mala de Niraj? Niraj não vai com você. Niraj é nosso, ele nos pertence. Ele vai. Maya, é o costume. A mulher que é devolvida, a mulher separada, ela só leva as joias que ela trouxe da sua casa, mais nada. Isso, o que ela trouxe de casa. Maya, mira meu neto. Pare. Ele não é de vocês. Ele é meu. Larga, meu. Pare, bagundíssimo. Maya! Mas olha o que ela está fazendo. Ela não quer entregar o nosso Niraj. Deixa sós com Maya, por favor, mamadinha. Eu estou pedindo. Os filhos não são da mãe. Os filhos pertencem ao pai, à família do pai. Arebaba, nada do que é do meu neto vai sair dessa casa. Por Lorde Ganesha. Marido! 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 Marido? Mamadi, mamadi, mamadi. Baldi está falando... Mas eu quero falar com o meu marido. Baldi está falando com o Pandit. Ele disse que ninguém pode interromper. Mas, Ravi, a Maya... A Maya... A Maya quer tirar Niraj de nós. Bagwan que ele é, mamadi. Nahin, isso nunca vai ser possível. Isso não está nos costumes. Are. Deco. Deco. Vejam no que dá. Quando se menosprezam os costumes, como vocês estão fazendo. Arebaba. Não se sabe mais como as coisas vão ser. Tudo pode acontecer. Até uma nora querer ser devolvida com o seu filho. São os tempos de Kali Yuga. Os sinais estão todos aí, só não vê quem não quer. Shiva está descendo a terra para destruir o mundo, porque esse não tem mais jeito. É. Quem falou isso pra você, Rani? Maya. A Maya telefonou a sogra. Ela está sendo devolvida. Mas por quê? O que foi que ela fez? Eu não sei. A sogra estava chegando e ela não pôde contar. Mas tudo aconteceu porque o sogro voltou de viagem. Voltou dos Emirados Árabes. Será que... O quê? Sogra? Badi foi aos Emirados Árabes, Ravi. Não foi pra fazer negócios. Parei, Amitabh, parei. É o que eu estou lhe dizendo. Deixou mais uma caixa registradora cheia de rupias. Lá não tem nenhuma mercadoria árabe nas nossas prateleiras. Não, que ele... Mas se Badi não foi aos Emirados Árabes, então pra onde ele foi? Onde ele foi? Ele quem? Será que... Lord Shiva, protege a minha Maya. Bagwan, querido Opash. Todo mundo sabe que palavra de Opash é mais segura do que leite de mãe. Acha? Acha, e todo mundo acredita, porque quando Opash fala, Opash faz. É. Opash disse que iria devolver as noras. Acha. Mas o coração de Opash não quer que ele devolva as noras. Não quer, mas... Não quer. Mas Opash disse que devolve, Opash devolve.
Por mais que eu tenha que bater com a minha cabeça no chão do mercado, arrependido por ter falado antes de pensar. Se o Pache disse que fazia, o Pache faz. O Pache disse que fazia, mas existe, o Pache, muitas maneiras, muitos modos de se dizer as coisas, ah?